É do filho. Tá, porque ela tem filho, tem clube, tem amiga, tem outros parentes, né? Ela não vai ter nada. Tem que refazer a vida. Né? É, ele volta, né? Com o tempo volta, tem uma oportunidade, né? É, ele falou que ele tem que ficar um tempo, daí eles apresentam algumas opções pra ele escolher. Mas às vezes não é aqui. Seguir essa carreira aí pra ele subir, né? Ele falou que ele pode chegar até juiz. É. Ele é muito estudioso mesmo, né? É. Ah, mas ele chega. Chega.
restaurante Afrodite. Quer dizer, restaurante afrodisíaco. Só faltava, né? Atenção, estacionamento. Exclusivo para ir nos cadastrados.